vocês, aqui é a Ká, e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E bom, galera, hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft. E dessa vez trago pra vocês mais um episódio da nossa série Desafio dos 100 Bebês. E bom, galera, no episódio anterior, nosso filho cresceu. Tu tá grande, hein, moleque? Bom, galera, nosso filho cresceu e também fomos lá no Nether e não tava spawnando mob nenhum. Mas a gente descobriu o que que era com a ajuda de vocês. Vocês me disseram que a dificuldade aqui do servidor estava nula, né? Eu acho que tava zero e daí eu pedi pra arrumar e agora tá na dificuldade 2, ok? Então agora vai estar gerando mob normal e também eu vou sentir fome. Como vocês estão vendo aqui, eu tô com bastante fome já, beleza? E bom, nesse tempo eu fui lá no Nether, galera, e peguei a varinha incandescente, né? Que é a vara aqui do Blazer, pra tá fazendo um suporte pra poção. Sim, a gente vai precisar desse suporte caso a gente queira tá curando os villagers zumbi, né? O pessoal que tá zumbi ali, mano. E eles podem acabar infectando aqui a nossa família também, ok? Então vamos fazer aqui esse suporte agora, que é bem fácil mesmo. Eu só vou precisar aqui de pedregulho. Deixa eu ver se vou ter. Aqui não tem, caraca. Mano, não é possível que eu não tenha um pedregulho. Meu Deus, galera. A pedra mais, mano, mais básica pra ter aqui eu não tenho. Mas ok, a gente vai pegar aqui rapidão. Peguei uma, ok? A gente vai precisar de 3 no caso. Eu sei que tem um buraco enorme aqui que o pessoal tá até caindo lá dentro. Deixa eu ver aqui nessa vila. Cadê o buraco que eu tinha visto? É bem por aqui, olha só. Aqui está ele, galera. Bom, vou pegar aqui mais pedregulho. Beleza, galera. Já estou aqui com 6 pedregulhos, ok? Nossa, mano, aqui tem bastante zumbi. Caraca. A guarda tá zumbi, padre... Duas padras, mano. Duas padras zumbi, galera. Que louco. Mas enfim, como eu disse pra vocês, o objetivo desse suporte de poção é tá fazendo a poção de enfraquecimento e tá aí arrumando maçã dourada pra tá curando esse pessoal, né, mano? Porque se eles ficarem zumbi ali, vai acabar infectando todo mundo, ok? Então já que eu peguei aqui os pedregulhos, vamos fazer aqui o suporte, beleza? Se eu não me engano, acho que é 3 aqui embaixo, daí vem a vara incandescente aqui em cima. Isso mesmo, galera. Agora eu vou ter que arrumar um localzinho pra tá colocando esse suporte. Eu não sei se ele fica aqui nesses itens do DecoCraft, mas a gente vai estar testando, ok? Deixa eu ver só se eu encontro alguma coisa aqui. Tem essa mesinha, deixa eu pegar uma mesinha dessa aqui, ok? E vamos levar lá pra casa e aproveitar e já dormir, né? Porque ficou de noite, mas o Paranauê aqui é perigoso quando tá de noite, ok? Olha só, deixa eu ver, vou colocar bem aqui por enquanto, só pra tá aqui, né? Só provisório, pra gente ter um localzinho pra tá fazendo poção, ok? Deixa eu ver se fica aqui em cima. Caraca, deu certinho! Aí sim, hein, galera, aí sim. Bom, então vamos dormir aqui, deixa eu fechar essa porta. Olha só, já fiz aqui uma cama pro nosso filho. Maravilha, meu filho. Oh, tá desentado. Mano, empurrei ele. Não, calma, calma, calma. Deixa eu te arrumar, deixa eu te arrumar. Eita, não dá pra arrumar, não. Caraca, galera, mano. Cada vez que eu jogo isso aqui é só pra rir, pelo amor de Deus. Olha só, aqui... Mano, que susto, filho da mãe, susto a avó. Mas enfim, bora dormir, galera. Beleza, galera, ficou de dia, eu tô infectado, mano. Tem uns paranauê saindo aqui do meu corpo. E vamos fazer o seguinte. Cadê o Joy? Cadê o Joy? Mano, o Joy tá aqui, ó. Joy, vem cá. Eu sei que eu posso colocar ele pra me seguir, eu só não posso colocar ele pra ficar aqui, né? Então seguir ele pode me seguir. Bom, então vamos lá, Joy. Eu quero testar uns paranauê que eu vi aqui, que eu achei muito engraçado. Que eu posso definir uma profissão pro meu filho, galera. Olha só, se eu vim aqui em trabalho, eu posso colocar ele pra tá pegando lenha, minerar, caçar e também fazer aí plantações. E olha só, vou tentar colocar ele aqui pra pegar lenha. Tem madeira de carvalho, madeira selva, acácia, carvalho escuro. Caraca, então essa daqui, ó, acácia. Vamos ver se ele vai pegar. Vai, meu filho, aqui, ó, a madeira. Aqui, ó, ó, faz que nem a mamãe aqui, ó. Pega madeira, pega... Ele não quer pegar madeira. Meu Deus. Será que é só processada? Deixa eu ver. Se for processada, a gente vai tirar a dúvida agora, galera. Vou colocar uma bem aqui. Deixa eu ver. Filho, você tá muito preguiçoso. Era pra você tirar a madeira. E aqui, meu filho? Olha lá, ó. Tem a madeira ali? É pra você trabalhar. Tá, vou parar e vou colocar de novo, ó. Trabalhar. Lenha. Tá, madeira de acácia. Começar. Ele não quer trabalhar, galera. Ele não quer trabalhar. Ô, menino preguiçoso. Mas enfim, galera, eu quero fazer outra coisa aqui, que é o seguinte. Eu falei pra vocês que no episódio anterior eu iria ver se seria possível tá adotando um filho, mesmo tendo outro filho aqui, ok? E me falaram que eu posso tá adotando, sim, eu posso ter até 5 filhos. Eu só não posso ter 2 filhos bebê ao mesmo tempo. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai tentar adotar. Olha só, o Joy veio comigo. Vem cá, Joy, deixa eu colocar você pra se movimentar sozinho. Meu Deus, olha o lag, Jesus. Vem cá, Joy, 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 aí, boa. Eu tenho que colocar ele pra andar à vontade. Beleza, volta pra casa, filho. Deixa eu ver onde ele vai. Meu Deus, meu filho, volta pra casa, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, mano. Meu Deus, ele quer conhecer a cidade. Não, você vai virar zumbi, volta aqui. Volta aqui, filho da mãe, volta. Meu Deus do céu, me segue, me segue, me segue. Vem cá, me segue.
Não, não, não tem como deixar o filho sozinho, não. O filho sozinho, ele só faz arte. Jesus, tem muito zumbi aqui. Se ele for picado, a gente tá ferrados. Olha só, vem cá, vem, Joey. Vamos ficar aqui, ó. Depois eu te levo lá pra você conhecer os amiguinhos. Por enquanto, você... Meu Deus, ele tá tirando os paranauê aqui? Mano, what? Cadê minha planta... minhas folhas que tinham aqui? É ele que tá tirando? Não, para. Pelo amor de Deus, para. Eu não tô entendendo mais nada, galera. Meu Deus. Tá, eu vou colocar ele aqui pra andar à vontade. Pode ficar à vontade agora, meu filho. Só não destrói a casa, pelo amor de Deus. Mas acho que foi ele que tirou essas plantas daqui, galera. Meu Deus. Eu acho que ele entendeu tudo errado. Era pra pegar madeira de acácia e ele tá destruindo as folhas de acácia. Nossa, mano. Mas, ok, galera. Vamos fazer o seguinte. Eu tenho que procurar um padre aqui pra tá adotando um filho. Vou ver se eu encontro aqui, porque segundo as regras eu não posso ter dois filhos com o mesmo homem, né? O mesmo marido, o mesmo namorado, enfim. Eu só posso ter um filho com cada um. Então o próximo passo vai ser tentar divorciar de... Mano, a gente vai ter que divorciar. Porque pra gente ter outro filho do marido, a gente vai ter que casar novamente e então ter o filho, ok? Tô tentando procurar aqui o padre ou a padra. Olha só, aqui tá a padra. Vamos ver se a gente consegue. Especial. Adotar um bebê. Ganhei outro menino! Caraca! Nossa, mas peraí, eu tô sendo picada, mano. E falaram que se eu for picada com um bebê no inventário, ele vira zumbi. Nossa! AJ. Ou AJ. Eu não sei pronunciar isso muito bem, galera. Meu Deus, então agora o Joey tem um irmãozinho. Eu vou lá explicar pro Joey que agora ele tem um irmãozinho, galera. Vem cá, Joey. Ó, esse aqui é o AJ. Ele é seu irmão, ok? Com ele, você vai brincar e vai cuidar dele, beleza? Você concorda com isso? Caraca, galera, mano, eu me sinto louco conversando assim. Mas enfim, galera, estamos aqui com o nosso próximo filho, a Jay. E eu quero fazer outra coisa aqui também, que é contar os nossos objetos pra colocar a nossa pontuação no livrinho, ok? Então vamos lá, galera, aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, temos aqui 6, 7, 8, 9, caraca, vai ter 20 com certeza. Com 20 a gente consegue fazer 10 pontos. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... Vixe Maria, já passou, galera. Bom, vamos lá. Eu vou anotar aqui o seguinte. O 3 aqui, né, que é 20 itens ou mais em cada, a gente ganha 10 pontos. 20 itens de decoração é 10 pontos. Ok, 10 pontos. E agora, o quarto, que é o seguinte. É, mais um filho, a gente vai ganhar um ponto. No caso aqui, o filho é o AJ. Acho que é assim que se escreve o nome dele, se eu não me engano. Mas vai ser aqui um ponto, certo? Deixa eu ver aqui, caraca. Boa. Agora sim, temos aí ao total 40, 51 pontos, galera. E dois filhos, ok? E pro próximo episódio, a gente pode ver alguma coisa pra tá fazendo aqui. Olha só, temos bastante objetivo aqui mesmo. Ó, tirar um filho de casa, 5 pontos. Casar um filho, 5 pontos. Isso vai demorar um pouco ainda, porque os nossos filhos são crianças. Então, vai demorar, né, galera? E temos aqui o nascimento de outros bebês, que foi o ponto que eu fiz hoje. E também temos aqui várias outras páginas. Olha só, decorar a casa de um filho. Ah, a gente pode estar construindo a casa do filho, hein? Só que pra ele ir pra lá, ele vai ter que casar primeiro, penso eu, né? Não sei se é certeza, mas enfim, galera. Estamos aqui com a Jay para a Joey. Você vai cuidar do seu irmão? Vai? Ele deu as costas pra mim. Ele não tá feliz, galera. Ele não tá feliz com o irmão. Meu Deus do céu, sério. E a gente ainda não consegue tá colocando ele no chão. Não sei quantos minutos que são necessários pra colocar ele no chão e transformar ele numa criança. Mas ele ainda é um bebezinho, gente. É um bebezinho a Jay, ok? E no próximo episódio também eu quero saber se vocês apoiam, tá? De você no Eliote pra tentar arrumar um outro pretendente e tá fazendo mais pontos, galera. Mano, Eliote foi tão bom te conhecer, mano. Vamos aqui, ó, galera. Vamos interagir com ele. Vamos conversar. Coitado, ele tá tão sozinho, mano, Eliote. A gente vai precisar divorciar pra ter outros filhos com outros caras aí e fazer ponto, beleza? Mas basicamente o episódio de hoje é esse, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, deixa aquele likezão maroto, compartilha e comenta porque é muito importante. E caso você ainda não seja inscrito no canal, se inscreva para continuar recebendo os meus vídeos. Temos vídeos novos todos os dias, então se inscreva para ficar por dentro de todas as novidades, ok? E aqui na descrição do vídeo você também vai encontrar o meu Twitter, Instagram e página do Facebook. Me segue lá, galera, porque lá eu também aviso quando tem vídeo novo, já que o YouTube tá bem bugado e não tá mandando vídeo
pra quase ninguém, ok? E lembrando disso, vai ter um sininho aí embaixo do vídeo, só você marcar e tá assinalando a opção todos, pra você tá recebendo todos os vídeos. Então assim você não vai ficar por fora de nenhum vídeo do canal, certo? Mas é isso, galera, deixa aí nos comentários também se vocês querem que eu esteja de você no dia ali, ativado pra gente procurar outro pretendente aí e ter outro filho pra fazer mais pontos, né? Mas aí vai dar a opinião de vocês, por isso que eu quero muita interação de vocês nos comentários, deixa aí que com certeza vai estar ajudando demais, galera. Mas é isso, muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui e até a próxima. Fui!